Fala, comunidade basca, eu sou o Vitão, jogador de basquete, fundador do Projeto Céu, Basquete pra Vida. E hoje tô mais uma vez aqui com o Filipão. Se vocês não viram o vídeo, se liga nesse vídeo aí, ó. Desafio ele pro X1, ele é meu pato. O cara vai passar vergonha no canal dele, só pra mostrar que ele é meu pato. Ok? Ok, então, ó, 150 likes. 150, eu vou acabar com o Vitão. Demorou? Demorou. Ele ganhou lá o joguinho dos Anjos Celestes, o dele ganhou, então desafio ele pro X1 aqui pra mostrar que ele é meu pato. E aí, ó, vamos aí. Seguinte, jogo de 21 pontos, cestas 3 e 2, a gente vai fazer nesse formato. E não vale rebote, então é só um arremesso. Se for toco, troca a posse. Se acertar, quem matou a bola, vai de novo. É isso aí, você tem alguma coisa a declarar aí, mano? Eu tenho a declarar que vai ser 21 a 10 pra mim. Ai, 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 ai. Então vamos ver aí, ó. Se liga aí então, ó. Vocês estão na coluna, convidados com a bola. Pode estar, pode estar. E aí, galerinha? Ali, ó, dá um zoom ali, ó, dá um zoom ali, ó. Ali, ó. Meu pato aqui no X1, ó. Meu pato aqui, ó. Falei. Gritou demais. Qual coisa? O cara joga nos Estados Unidos ainda. Não. Ih, eu tava com dor de cabeça hoje. Desculpa aí, ó. Ó, deu lógico, deu óbvio, né? Ô, você que disse o cara joga no óbvio, deu óbvio. O cara joga nos Estados Unidos ainda, dor de cabeça. Ô, entendeu? Vai ser, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Deu pra mostrar uns moves aí. Já tá ligado, normalzinho, sempre bom jogar um X1 aí com os parceiros. E é muito importante jogar X1 pra você desenvolver aquele jogo 1 contra 1, fundamental na hora do jogo. Muito importante pra você ter aquela criatividade que às vezes na hora do jogo
fazendo a jogada que o técnico mandou, ou dentro do sistema, não dá pra você usar tanto. E é bom você jogar esse joguinho, pra você desenvolver esse jogo e tal, pra chegar na hora do jogo. Mas... tem umas bolas diferentes que você não faz na volta. É, pra chegar na hora do jogo mesmo lá, oficial, você já tá com essas bolas aí, já tá confiante, certinho, daquele jeito. Filipão, ó, chega aí. Você ganhou, mas eu vou deixar aí. Fala sua rede social aí pra galera aí, ó. Felipe Underline Diogo, ou Ogo, morou com dois O. É, tá aí, ó, tá escrito aí. Segue lá o camarada também, segue, né? Pelo menos vai ficar feliz aí, né? Depois desse coça aí que eu dei nele. Se inscreve aí, galerinha. Se gostar, já deixa o like, se inscreve. Ativa o sininho aí pra receber as notificações. Tamo junto, rapaziada. Boys lá. Ih, eu tava com dor de cabeça hoje. Tava com dor de cabeça hoje.